manhã de 0 dias. Ô, louco. Oi, gente, jogando evento de 99 meses por Me Liga. Eu tô aqui. Vamos entrar com todo mundo. Gente, evento é muito bom, porque eles dão os negócios, dá pra ver como é que é essa experiência, né? E também as partes dos diamantes. Gente, eu tenho 26 diamantes, tô tentando comprar a classe de que eu esqueci o nome. Eu tô tentando comprar a classe de que eu esqueci o nome. Bora. Nossa, eu esqueci. Mas já. Nossa, a gente falou juntas. Nossa, a gente chegou na hora certa. Será que o povo não vai dar mais nada, não? Sai, menina. Quero pegar os diamantes, que eu não peguei. Tem diamante lá que eu não peguei. Pega, peguei. Tô com 42, nossa. Ô, louco. Mas você tava com 91. Tô com 45. Gente, será que ele vai dar as coisas? Eu não sei, por causa que já acabou, né? Vou pegar essas vantagens aqui, deixaram soltas. Ui, desculpa, te empurrei. Vamos pegar isso daqui. Eu fiquei sem chapéuzinho. Mulher. Com licença, eu tô com medo de te empurrar sem querer e você cair. Ah! Não, pera, eu vou te esperar. Porque não tá dando nem eu pegar. Licença, obrigada. Corta a madeira pra gente resolver. Vamos, machado. Uai. É machado bom. Eu falei machado bom. Eu falei machado bom. Eu falei bom machado. Oxi. Não combina com a sua cartinha zero nada. Preto e branco. Vandinha? É. A ausência. Eu vou trocar de capinha mesmo. Banguela que ama roxo. Eu vou trocar de capinha mesmo. Pião, pião, miau, miau. Que ama gato. Miau, miau, miau. Ah, não. Você que ama gato e eu. Miau, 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 miau. A fogueira está quase extinta. Eu peguei carvão. Miau, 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 miau. Eu também tenho duas. Eu tenho 7. É porque eu roubei de uma pessoa. Alguém te deu alguma coisa? O administrador? Olha isso, olha pro céu. Minha fogueira. Você viu? O que tem? Oxi! Eu vou pegar. Ah, mas eu vou pegar. Eu vou pegar aquele diamante.
Ah, tem como subir aqui nesse balão. Ai, o balão sumiu. Amiga, que diamante. Tá vendo? Tem um diamante aqui em cima. Que balão, cara de pau. Tá todo mundo tentando subir lá. Vamos construir as coisas aqui, ó. Pra nós tentarmos subir. Ah, não tem coisa suficiente. Vamos pegar sucata. Sucata, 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 sucata. Aonde tem sucata? Eu esqueci de olhar um negócio, mas na volta... Madeira, amiga. O que, amiga? A madeira tem aqueles lapisão grandão. Lápis? É tipo lápis, aquelas madeiras lá afiadas. Ah, tá. Um peixe idoso, então tá bom. Vou pegar aqui madeira. Um lugar aqui cheio de coco. Pera aí, eu não posso pegar agora porque eu tô num lugar muito bom. Já consegui 2 combustíveis. Nossa, que agora? Aí eu tô num lugar bom, entendeu? Por isso que eu não posso sair daqui. Você tá no happy. É um lobuzito. Miau, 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 miau. Miau. Vou comer carne cru mesmo, gente. Tô com fome e quero merendar. Pão com mortadela e guaraná. Ai, ai, ai. Eu quero usar uma bandagem. Ai, arigato, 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 arigato. Mas já... Ah, filha, olha, gente, uma baratinha. É, então, gente, foi isso. Ela vai gravar outro vídeo, galera. É, mas primeiro eu vou postar isso. Bye, bye. Então foi... Pera. Então foi isso. Um vídeo de 7 minutos. É, mas tá bom. Tchau, um beijo.